E o clima de carnaval já começou. A Escola Estadual Doutor Itru Correia prepara hoje o Grito de Carnaval para descobrir a criatividade dos alunos com as suas fantasias. Primeiramente, né, a gente pensou de trazer uma atração diferente para a escola, vendo as fantasias que eles criaram, usando toda a imaginação deles para desenvolver essas fantasias. E querendo ou não, né, como é o início do ano letivo, aí já logo já temos o carnaval semana que vem, e a gente resolveu então de estar fazendo com que eles pudessem sincronizar, brincar, harmoniar com todos os alunos, com todos os colegas. E aí conhecendo os outros, porque viemos, né, vieram outros alunos de outras escolas e acabam aí conhecendo um outro e adaptando com o colegiado. E como que a senhora tem achado da criatividade dos alunos? Foi incrível, cada fantasia maravilhosa, eu estou impressionada. Eles tiveram muita criatividade e está muito divertido, acredito que eles estão gostando e ainda tem no período da tarde ainda.